Ó, o senhor falou que eu não ia pegar peixe. Vai vendo aí, ó, tu vivo ainda, aí, ó. Piau aí de 700 gramas, aí, ó, piauzinho 3 pintas. Olha o tamanho da curimbinha que eu peguei. A largura do lombo da bicha. Não, é pra você ver. Opa, fica quietinho aí, peixinho. Aqui, ó, é pra você ver o tamanho da bicha aí, ó. 50 centímetros, certo? Olha lá, ó. Aí, ó. Viu? Pescador aí, companheiro. E ó, ó o piau. Olha que piau bonito. Mandi aí, ó. Ó, tem até mais peixe dentro do saco aqui ainda, aí, ó. Vivo, vivo. Não, aqui é pescaria de leva. Olha essa curimba, que trem bonito. Olha, olha a largura dela. Dá uns quantos quilos, tia, essa curimba? Uns quantos quilos? Uns 4, né? Não, uns 4 não. Uns 2, 3 dá. E ó. Sim. Depois nós vemos por aí, né?